pegando o áudio. Tá pegando aqui, tá? O meu primeiro dia no SOS Funeral, meio abalado, por motivo de tantos casos, era um atrás do outro, né? Não deu para contar, mas... Transmitir aquele momento de chegada e levar o ente querido, é um momento de choque, primeiro quando eles veem a gente, né? Quando ele vê a gente com aquele veste todinho, aquele fardamento, aqueles EPI todos, de sensibilizar os familiares. Olá, boa tarde. É, responsável Wellington Batista. Senhor, olá, seu Wellington, somos da SOS Funeral. Um minutinho. Ah, de leve. Deixa eu chamar ele. Zé Monteiro. Vamos botar 50% mesmo. Se preocupa com a sua higienização. Os demais não. Eles acham que isso aí puramente isso é uma guerra política, mas não é. É pura verdade.